Muito boa noite, meu povo. Mais uma vez, Dimensão Web participando de mais uma grande final. Hoje, dia 22 de julho, a final do Rio Formoso. É final, é time grande. Já chegamos com tudo e vem por aí aquela entrada. Vem aí aquela entrada bonita, mostrando pra vocês, de um lado, Neném Vec, do outro lado, Raça Ruim Favela. Vamos dar início aí àquele trio de arbitragem. Entrada oficial, final Rio Formoso. Galera entrando em campo, de amarelo com preto, Neném Vec. De azul escuro, Raça Ruim Favela. E vamos com tudo. Azul não, hein? É verde. Tava escuro. É isso aí, galera, que tava ansioso pra nossa live. Começamos. Começamos um pouquinho atrasado, por conta da organização, mas já estamos na casa, tudo preparado, a festa tá bonita, a casa tá cheia. Vamos dar uma mostradinha aqui pra vocês como que tá a parada. Final é sempre final. Final é sempre aquela adrenalina. É nervos à flor da pele. É jogão de verdade. Naquela bela organização do Danilo. Agradecer a toda a presença de vocês que estão chegando aí para acompanhar a nossa live. Começando aqui da esquerda, temos o time do Lulu, time do Raça Ruim, do lado de lá, Neném Vec. Vamos então aí no Nacional. Nacional finalizado. Vamos aos cumprimentos. Que seja um bom jogo, que seja uma boa final. Temos aí duas grandes seleções, né? Dois grandes times muito bem representados. O que a gente espera é um jogão, é um jogo de verdade. O troféu, gente. Vou falar uma coisa pra vocês. Que troféu! É pra grande merecedor de verdade, porque o troféu é uma coisa bonita, é uma coisa de louco. Eu peço um minutinho de intervalo pra vocês. A gente já vai ajustar aqui o nosso Osmo e já volta.
ao vivo, setor Rio Formoso, Goiânia, hoje, 22 de junho de 2023, para essa grande final. Do lado, a equipe do Raça Ruim, do outro, a equipe do Nenebeck. A bola vai rolar, e quando a bola rolar, a gente vai levar todas as emoções do futebol para você, o Brasil e o mundo. É, meu amigo, e para o Estadão de Goiás, aqueles que já estão ligados, sintonizados com a gente, obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Você que não é inscrito, se inscreva no nosso canal da Dimensão Web TV. Vai lá, ative o sininho, deixe o seu recado, deixe o seu joinha, que é muito importante. Você, meu amigo, que gosta do futebol, é o melhor do futebol amador, é aqui, Dimensão Web TV, levando todas as emoções do futebol para vocês nessa noite maravilhosa. 10 da noite, 6 minutinhos, 10 da noite, é 6 minutos, 22 horas e 6 minutos, sabadão, meu amigo, a grande final aqui no Rio Formoso. O árbitro, o senhor Arthur, já está ali no centro do gramado, e a bola vai rolar, e junto comigo vai estar ele, Brunão, o Bruno Popular, Bruno. Bruno, vou falar só Bruno, senão o homem vai ficar brabo. Hoje o homem tá meio nervoso. O homem tá tranquilo. Na lente da Dimensão, na lente mais cabulosa do Brasil, ele, Gafanhoto, Luiz Gafanhoto. É, e a gente estamos trabalhando aqui. E também junto ela, Letícia, que já esteve trabalhando e agora está só nos bastidores, mas vamos pegar mais uma vez, boa noite dela. Lete, o jogo promete, porque as equipes têm grandes jogadores, tanto a equipe do Nenebeck como a equipe do Raça Ruim, né? É, que é isso, hein, galera? Eu fui ali nos bastidores, fui fazer uns vídeos ali, peguei um pouquinho da preleção de cada time. E é muito bom a sensação, a vibração, a vontade, né? Quando chega no final, o time tá muito bem preparado, porque só chega na final, Jorginho, quem jogou muito, né? E aí a gente tava ali, eu escutando a vibração de um time, a vibração de outra. Realmente, aqui a gente pode esperar um grande espetáculo. E vamos pro jogo, né? Já atrasou demais, a galera já tá nervosa, os árbitros estão ali chamando, vamos pro choque. Beleza! Por aqui também está ele aqui, né? Boa noite, meu amigo, meu irmão, Bruno Geladeira. Uma grande final, nós mais uma vez aqui no Rio Formoso, agradecer ao nosso Deus maravilhoso. Sem ele, a gente não estaria aqui, mas graças a Deus, mais uma grande final, uma estrutura aí da Sportbet. Agradecer mais uma vez ao Pão e essa grande final. De um lado, ali com o material verde, shorts preto, meiões preto, a equipe do Raça Ruim. Do outro lado, a equipe do Nenebeck ali de amarelo com preto, meiões amarelo, calções preto e amarelo. Boa noite, Bruno. É, boa noite, Jorginho. É, Jorginho, eu tô tranquilinho, Jorginho. Eu tava só arrumando ali o Osman ali, que tava dando trabalho, dor de cabeça. Primeira vez nós mexendo no bicho, rapaz. Tava dando trabalho pra mim e pro Gafanhoto. Mas dá um abraço e mandar um grande abraço pra todo mundo que tá na lente da Dimensão Web TV. Desculpando aí pelo atraso, mas o pessoal aqui da organização passou pra gente que era a partir das 8 horas. Nós, como prestamos serviço, colocamos 8 horas. Só que aqui você sabe como é que é. Começou às 22h. Mas a gente tá sempre aqui, a partir das 17, das 19h30 a gente já tava aqui no campo e resenhando aqui, né? A gente ficou umas 2 horas resenhando aqui, conversando com o pessoal, pegando aqui o clima do jogo. E a casa tava acanhadinha, mas agora tá bonito, tá cheia, tá lotada.
E aqui duas grandes equipes, de um lado Raça Ruim, do nosso grande amigo Lulu, e do outro lado Neném Vec, que é do Fábio Neném Vec, que está direto lá de Londres, e o Fábio Neném Vec, que ganhou seu primeiro título lá na Arena Ritec, lá no Campeonato Japa, né, na primeira Copa Sportbet. Aqui agora chegou na final no Rio Formoso, está tentando levar também. E ele tá montando constelação, viu? Eu vi ali Dedé, Mauá, Banguela, todo mundo na equipe dele. O Banguela tá de fora, né? Mas é sempre o staff ali, pesadíssimo, fora os jogadores, que já é de costume do Neném Vec, que é o grande Danielzinho e também o Miquim, que são jogadores de verdade, que sempre brilham pela camisa pela camisa do Fábio Neném Vec. Cadê o comentário aí, rapaz? Do Igor. Aí, o Igor Slarkzão foi o rapaz que ganhou o prêmio do Vitrola, que foi com a gente lá no Vitrola. Igor, fala aí, rapaz. Lá no Vitrola é bom, é qualidade? Beleza, esse Bruno Geladeira. Agradecendo a toda a galera. Alô, Diogão. Boa noite. MB, meu amor, Diogão. Aquele vai passando aqui. Galera, deixa eu mandar um abraço todo especial ao Daniel, Daniel, DNA Esporte. Alô, Daniel, trabalho bem feito, parabéns, que Deus continue te abençoando, e a gente fica muito feliz aí com o seu trabalho, sabendo a importância, o quanto você também contribui com o futebol amador. Daniel, que Deus te abençoe, que Deus abençoe aí você, toda a família, a Índia, e que Deus te abençoe, Daniel. Obrigado pelo carinho, pela audiência, meu irmão. E bola pra frente, que você sabe, o trabalho quando é bem feito, muita gente, muita gente não, eu digo algumas pessoas, né? Eu falo muita gente, peço até desculpa por dizer muita gente, mas algumas pessoas tentam atrapalhar. Mas parabéns pelo trabalho, Daniel. Alô, Gustavinho, malvadinho, tá na área também, tá ao vivo com a gente, que Deus te abençoe. Brunão, e a galera vai chegando aí, né, Bruno? O pessoal vai chegando aqui na live, vai chegando aqui ao redor também. E quem chega aqui também é o grande Noronha e o Ricardo do RV Transporte, que tá lá na final, né, na terceira Supercopa M19. No próximo sábado a gente vai estar lá transmitindo Noronha RV Transporte versus a equipe do Box 10, do grande Brunão Box 10 Slow Motion. Beleza, já desce ali o neguinho, Mauá com a bola, aí vai chegar na cobertura ali, o Pelé, a bola saiu, vai ficar com a equipe, olha a bola levantada, aí chegou ali o grande, o gigante, o Toninho meteu a cabeça na bola e a bola saiu, ficou com o Dedé para fazer a cobrança do lateral, 0-0 para a equipe do Neném Vec, lá vai o Dedé, levantou, aí subiu. Viu na cabeça ali, houve um desvio, acabou tirando, a bola foi embora. Meu amigo, eu vou falar pra você, Bruno, o jogo começa truncado, pegado, a bola tá demorado, ali, o Toninho tá com a bola, prendeu, segurou, procura alguém pra jogar, acha ali na defesa, vai começar com o goleiro André, André despachou, a bola chegou no William. Aí chegou o Creone ali, o zagueirão número 4 acabou tirando. Olha a bola ali. Vai picar com o goleiro que é o Yuri. Goleiro Yuri. E o Creone ali, o número 4 da equipe do Neném Vec, que já sentiu ali, Bruno. Creone tá... Vamos ver se vai dar pra ele, né? O Creone ali já sentiu, acho que torceu o pé ali na hora do lance na dividida. E o Creone ontem que foi o... que ficou em terceiro lugar lá no torneio de pênaltis, bateu, pegou do grande Chicão. E o Yuri Dourado também tava lá. E sabe quem eliminou o Yuri Dourado? Não. O Cleone, rapaz. Amizade, mas na hora que tá valendo o dinheiro, foi o bambu gemeu pro lado do Yuri Dourado. É verdade, meu amigo Bruno que conhece muito. Esse sabe muito de bola, sabe muito de comentários, porque ele vive a bola, né? Ele vive a bola. Um abraço todo especial a toda a galera que está nos acompanhando aí pela live, ao vivo aqui no Rio Formoso. Ali era o Renan, estava com a bola ficou com o Mike, Mike levou, olha a bola com o Mike, Diamante levantou! Chegou a defesa, acabou passando ali o Murilo, chegou o Nelinho, Nelinho tirou, aí vai chegar ali o zagueirão, a bola ficou
ficou batida com o Leozinho. Aí pra fora, a equipe do Raça Ruim chega ali com o Leozinho, mas ele pegou mal na bola, hein, Bruno? É, o Ibrahim ali foi no corte, cortou mal, sobrou no Leozinho. O Leozinho bateu, mas pegou mal na bola. E já levando perigo ali na meta do goleiro Yuri. Mas, Jorginho... Só goleirão, viu? O Fábio Nenvec ainda tem o Luquinhas no gol. E do lado da equipe do Raça Ruim tem o grande André, rapaz. Que o André é um dos melhores goleiros aí da Várzea Goiana, viu? É verdade. A bola vai ficando ali com o goleiro Yuri. Vai fazer a cobrança do tiro de meta até o Raniel. O Raniel tentou a bola até na frente, até o Dedé. Chegou o Toninho, mas houve a falta. Falta em cima do Neguinho Mauá, falta. Foi anotada sobre o Neguinho Mauá ali. E o Raniel também, aquele jogador rápido ali, o camisa número 5 da equipe do Fábio Nenevec. 0 a 0. Estamos só nesse primeiro tempo aqui no Rio Formoso. Agradecer desde já. Sportbet. 365.clube, meu amor. Vitrola, restaurante, clínica das motos. E a galera que tá nos acompanhando. É falta boa. Lá vai ele pra cobrança. É o Dedé. O goleiro é André, tá preocupado. Lá vai o Dedé. Dedé partiu, bateu. Aí a bola foi desviada, chegou ali o Toizinho, opa, era o Nelly na bola e pelo jeito o Cleone já recuperou, hein, Bruno? É, o Cleone já recuperou, foi só um susto ali nele, graças a Deus, né, porque o jogador ficava machucado e vai lá, o equipe do Rata Ruim. Olha o Leozinho, o Leozinho levou, sobrou no William, o William tá com ela dominada, chegou o Cleone, bateu a carteira dele, sobrou aqui com o Daniel, Daniel levou, é o 10, abriu até o Neguinho Mauá, Mauá tá com a bola, tentou na frente. Aí o Toninho chegou lá e não quis saber de brincadeira, não. Jogou longe a bola ali. Hein, Bruno Geladeira? É, bola pro mato, que é jogo de campeonato. Toninho não alisou. A bola sobrou pra ele ali, ele foi pressionado, ele não teve medo nem vergonha nenhuma. Rifou a bola e vai reconstruir, vai reestruturar a zaga sua, porque se ele erra um passo ali, né, na saída de bola, leva bastante perigo pra equipe dele. Olha o Leozinho, Leozinho tá com a bola, dominou, prendeu, segurou, tem o Matosa, abriu até o Matosa, Matosa até o jogador que é o Toninho, Toninho dominou, prendeu, segurou o Nelinho, olha a jogada, levou, vai sair na cara do gol, bateu, defesaça do goleiro, Yuri ali, Bruno Geladeira. É, defesaça do goleiro Yuri ali, ó, numa jogada muito rápida da equipe do Raça Ruim. E depois o Yuri já puxou o contra-ataque aqui com o Danielzinho. Só que o camisa número 7 da equipe do Raça Ruim, o Nelinho, veio no rapa, fez uma falta dura aqui e o Danielzinho tá deitado no chão. É, o Danielzinho tá caído ali no chão, uma falta do jogador Nelinho. Meu amigo, eu vou falar pra você, o jogo é pegado. E a bola rola nessa grande final aqui no Rio Formoso. Organização do nosso amigo Danilo. Ele que vai fazendo uma ótima organização. É o 8º campeonato, né, Bruno? Na organização do Danilo aí, Bruno. É a 8ª Copa aqui. E o pessoal que dá live vai comentando aqui, ó. O Washington falando, Brunão, se o time do Nenevec perder, o Perereca vai fazer barraco com certeza. Não, rapaz, Perereca faz isso não, mano. Lá vai Dedé pra cobrança da falta. O goleiro tá preocupado. O André tá preocupado. O Dedé, camisa número 9, vai partir pra cobrança da falta para a equipe do Nenevec. Lá vai Dedé. Vai partir Dedé. Vai partir Dedé. Rolou ali para o Mike. Aí foi fraco demais a jogada ali, ensaiada, mas o Mike, o popular Diamante, pegou muito mal na bola, hein, Bruno? É, o Mike ali bateu a bola, ela não pegou potência, não pegou força. E aqui o Extreme já falando aqui, já respondendo o Oxinho, falando que o Perereca não tem nada a ver com esse time aí, que o técnico aqui é o Banguela, o grande Banguela. Ótimo jogador e ótimo técnico também. Olha o William tá com a bola e recuperou ali o Mike. Aí a bola vai ficar ali com o Leozinho, se atrapalhou ali a defesa. Olha ali, tirou do primeiro, ali a bola picou.
o zagueirão ali e acabou passando. Aí vai ficando com a bola, com o Mike ali pelo meio. Mike levou até o Raniel. Raniel tá com ela, rolou até o Dedé, Dedé até o Raniel, saiu, bateu pra fora! O zagueirão chegou lá e deu uma de atacante ali, hein, Bruno? Mas falar pra você, viu, que bela troca de passe da equipe do Neném Vec. O Dedé fazendo o que eles mais sabem fazer, que é o pivôzão ali. Ele tocou ali pro... tocou de volta e achou ali o Ibrahim, só que na finalização foi pouco pra fora, mas levando perigo. E a equipe do Fábio Neném Vec, quando sobe, vai com futebol envolvente. É, o Ibrahim picou na cara do gol, mas ele tirou demais do goleiro André e bateu pra fora. Olha a bola levantada, vai chegar ali no William. Aí mandou seguir o árbitro ali, ficou reclamando o William. A bolinha chegando lá no Neguinho, Mauá, mas aí a bola saiu. É apenas reposição de bola lateral. É Pelé, chegou, tirou a bola ficou dominada com o Nelinho. Nelinho até o William, William levou, olha o William! É o nome dele, é o nome do gol, é o nome da emoção, o William, o Creone, dormiu de toca, aí o William, camisa número 9, o 9 agora está brilhando aqui no Rio Formoso, o William. Camisa número 9, ô Bruno, conta, fala, diz tudo aí pra galera que agora o Raça Ruim tem 1, o Nenebex tem 0, Bruno. É, Jorginho, o Cleones lhe bobeou, vacilou, cachimbo cai. E o William estava atento, foi lá e mandou debaixo das pernas do goleiro Yuri. A bola foi de mansinho, o Cleone ainda tentou recuperar, só que não teve tempo, a bola entrou e 1-0 passa ruim. Olha o Dedé, bateu, a bola sobrou com o Ranieri, bateu! Depois da cobrança da falta, a bola sobrou no Raniel, aí ele sem dó, sem piedade, coloca no fundo da rede, o Cinca agora está brilhando, despilando aqui no Rio Formoso, ô Bruno! Conta, fala, diz tudo aí pra galera, Bruno. 1-1 é o jogo, Bruno. É, Clebinho, é, Jorginho, 1-1 é o jogo. E ali o Dedé naquela batida com potência, a bola acabou pegando ele na barreira e sobrou pro Raniel. O Raniel com chute de rara felicidade fez um golaço vencendo o grande André. 1-1 é o placar, tudo igual. E tudo igual também nas partidas, nas chances também tá tudo parecido, né, Jorginho? 1-1 é o jogo, olha o Nelinho, tá com a bola dominada, lá vai Nelinho, abriu a Avenida Goiás ali pela frente, lá vai o Nelinho, aí ele se atrapalhou, na hora H, tinha uma chance, Daniel tá com a bola, aí a falta foi anotada, falta anotada em cima do Danielzinho, a falta anotada lá,
E o Atuatu vai chamar o jogador ali do Raça Ruim, Bruno. Mas o Nelinho teve uma grande chance ali de bater a bola no gol, mas ele prendeu demais, aí perdeu a bola, chegou a defesa ali com o Creone e acabou tirando a bola dele, Bruno. Famoso firulou muito, né? Tinha que ser mais pra dentro, tinha que ser mais agudo, mais vertical e acabou não sendo. E aqui, ó, o treta ali com o Mauá e o jogador da equipe do Raça Ruim, Eduardo aqui falando que o Mauá tá igual o São Paulo, só joga com nome, porque futebol mesmo já sumiu muito tempo. É, rapaz, o Mauá pra mim ainda joga muito ainda, né, mas cada um tem seu gosto, cada um tem a sua opinião, né, Jorginho? Falta anotada ali do Creone, em cima do Nelinho, falta anotada, falta anotada para a equipe do Raça Ruim. A bola já foi batida ali pelo Matosa, até o jogador que é o Nelinho. Nelinho tentou, a bola vai ficar com o Murilo. Murilo prendeu, segurou, levou. Opa! Aí o Murilo saiu do primeiro, do segundo, do terceiro, levou o Murilo. A bola vai sobrar aqui do outro lado. Chegou o zagueirão ali, é o Ibrahim. A bola ficou dominada com o Mike. Mike levou, abriu ali pelo meio com o Daniel. Daniel tá com ela, vai passar. Virou Daniel até o Mike. Mike tá com ela, rolou, bateu. O Dedé teve a chance de ouro de virar o jogo. A bola ficou pedindo, Bruno. Me chuta, me chuta, me chuta, mas ele não conseguiu, furou. Aí a bola foi embora, hein, Bruno. É tiro de meta, hein, Bruno. É tiro de meta. E o Pelé ali, rapaz, saiu pagando geral. Que a zaga tá cochilando, tá dormindo de touca. E o Celso Santana aqui tá falando que o Pelé vai marcar meu amigo Dedé de boa. E, rapaz, nessa vez o Dedé saiu sozinho, só que ele errou. Pelé ali, nessa vez vacilou, só que ele teve sorte. Vamos ver se ele vai conseguir anular o Dedé no resto do jogo, né, Jorginho? É verdade, vamos ver se ele vai conseguir. É, 1-1 é o jogo. Estamos aqui no setor Rio Formoso, Rio Formoso, Goiânia. 1-1 é o jogo. Campeonato organizado pelo nosso amigo Danilo. Olha a bola levantada. Aí bateu no Raniel. Aí saiu a bola ali. É para a equipe do Raça Ruim. 1-1 é o jogo. Estamos só no primeiro tempo. A bola vai ser levantada na área. 1-1 é o jogo, é lateral, lateral a ser cobrado. 1-1 é o jogo, em nome da Clínica das Motos, Vitrola Restaurante. Ô Bruno, seu veículo já fez o seguro? Já tá seguro o seu veículo, Bruno? Faz com a melhor de Goiás, quem é, Bruno? Help Car, meu amor, rapaz. É Help Car pro meu carro e Match Life pra minha vida. Beleza, opa, aí chegou, tirou a bola dele ali, aí o jogador tá caído ali, vai sentindo ali, Bruno, tem jogador caído, é o Mike, tá caído ali, Bruno. É o camisa número 9, o William, deu um carrinho ali, pegou bola, pegou o Mike, pegou todo mundo ali, o Mike caiu, tá reclamando, tá querendo um amarelo, tá pedindo amarelo ali pro grande Arthur, só que o Arthur ali foi só na conversa. É, o Mike tá caindo lá. Meu amigo, 1-1 é o jogo. Estamos aqui no setor Rio Formoso, Goiânia. Agradecendo a cada um de vocês pelo carinho, pela audiência. Quem tá por aqui é o meu amigo Noronha também. Tá marcando presença nessa grande decisão, nesse grande jogo. Vai chegar ali no Murilo. Murilo na cabeça. Aí chegou. Ali chegou. Pegou. A bola ficou disputada. Caiu a falta. Falta ali para a equipe do Nenevec. Ô Bruno, ele é pequenininho, mas o homem é brigador, hein? É gigante ali dentro do campo. O Toninho, ele é aquele jogador brigador, hein, Bruno? É, o Toninho é firme, é difícil passar dele. E aqui vai o Dedé, que canhão. O pessoal aqui tá meio... tá falando que o Dedé é banana que deu fruto, que não dá nada não. Mas o primeiro gol foi na pancada do Dedé, que desviou na barreira. Mas o Dedé ainda dá muita coisa ainda, viu? É um jogador que não tem mais a mobilidade que tinha antes, só que ele tem mais experiência. Ela vai, o Dedé vai partir, bateu! Que defesa do goleiro da
equipe do Raça Ruim, o André. A bola picou, é dominada, prendeu, segurou ali pelo meio. O Neguinho Mauá, Mauá abriu até o Daniel. O Daniel tá com a bola, virou tudo, virou errado, sobrou com o Murilo. Murilo vai tentar até o jogador que é o Leozinho. Leozinho perdeu a bola. A bola vai picar aqui do outro lado até o Nelinho. O Nelinho tentou. Bruno, mas que defesa, que pancada do Dedé, quase, quase o segundo gol, mas o goleiro André pega demais, hein, Bruno? Rapaz, o Dedé, o pessoal tá falando que o Dedé era banana que deu fruto, e quase deu fruto, viu, quase foi gol, mas se não fosse o grande André ali na bar da meta, tinha sido o gol do Dedé, mas passar do André assim, dessa distância toda é muito difícil, e lá vai que vem o Nenevec. E ali a equipe do Nenevec, aí o Daniel não teve o domínio da bola, a bola acabou saindo. Ela é apenas tiro de meta para fazer a cobrança ali. A equipe do Raça Ruim com o goleiro André, em nome da Clínica das Motos, a melhor de Senador Canedo, hein, Bruno? É a clínica de todas as motos, lá na avenida principal do Senador Canedo. Só passar lá que quiser, especialista em injeção eletrônica lá do Canedo. É, o Ibrahim meteu a cabeça na bola ali, quase jogou contra o patrimônio, né? 1-1 é o jogo. Estamos aqui em Goiânia, setor Rio Formoso. Mais uma grande final, casa cheia, casa lotada aqui no Rio Formoso. Meu amigo Bruno Geladeira, agora vem com a galera. Depois do escanteio a ser cobrado, quem tá lá na bola vai levantar na área. 1-1 é o jogo. Vamos ver quem vai fazer a cobrança do escanteio. Vai ser cobrado, é o Nelinho. Levantou! O William subiu sozinho, teve a chance de fazer o segundo gol aí, hein, meu amigo Bruno Geladeira? Ele teve a oportunidade de fazer o gol ali, só que cabeceou para baixo, como manda o figurino, só que a bola bateu e foi para fora. Mas o Yuri já estava nela. E aqui, ó, o Xtreme falando que eu e você somos guti-guti. É, Xtreme, obrigado por estar assistindo a gente. Mesmo você criticando, você está dando audiência. Muito obrigado por estar assistindo a gente na Lenta Dimensão FTV. E mandar um abraço para todo mundo aí que... Para a Jéssica, tem que dar oportunidade, todos estão fazendo um bom trabalho. É, a gente está aí, a gente não agrada todo mundo, mas quem merece a gente agrada, né? Beleza! Eu carrego uma frase comigo, obrigado quem nos criticou e agradeço quem nos apoiou. Então, ao rapaz aí, que Deus abençoe a vida dele. Nem todo mundo, nem Deus agradou todo mundo e nem todo mundo é perfeito, né? Todo ser humano talvez erra. Quem nunca errou na vida, né? E eu tenho certeza que ele já errou também, mas bola, vida que segue e bola que rola aqui na decisão do campeonato. Lá vai pra cobrança, partiu, bateu em cima da barreira. A bola saiu, ali ficou em lateral, o apto... Parada, é parada ali, pede o tempo técnico ali, o treinador da equipe do Raça Ruim, o Lulu. Então tá parado aí, Bruno. Tá parado o Lulu, o Raça Ruim não tá gostando do futebol do Raça Ruim nesses últimos minutos, que tá sendo dominado pela equipe do Fábio Zanenbeck, e pediu tempo ali pra dar uma descansada no time e também pra dar uma conversada pra mudar o seu ritmo de jogo. E Lulu, Raça Ruim aí, que tem apaixonite por uma pessoa aí específica, viu, grande Jorginho? Não vou falar quem é. Beleza! Ali pediu tempo técnico e a bola parada aqui. 1-1 é o jogo, uma grande final, um grande jogo, né, Bruno? E com certeza uma ótima partida, né? É um grande jogo, duas equipes de extrema qualidade, duas equipes de jogador de extrema qualidade. Tem jogador, e as duas tem um mix, né? Tem aquele jogador que já foi badalado, hoje em dia tá ali muito pelo nome, mas ainda rende. Tem aquele jogador que tá no seu nível máximo. E tem aquele jogador que tá começando também, as duas equipes tá bem equilibrada, tá certinha. E aqui, ó, a Wallace Rocha, parabenizando nosso trabalho aqui, ó. Trabalho incrível, direto da Califórnia, Dimensão FTV, a melhor que tá tendo aí, ó. É que a gente fala. Tem alguns que criticam, a gente sempre vai tentar melhorar, a gente sempre vai tentar melhorar as nossas fraquezas. E quando elogia, a gente vai sempre melhorar também nossos pontos positivos. Sempre tentando
melhor qualidade para vocês do outro lado das lentes da Dimensão Web TV. A crítica é uma construção para a gente, né, Bruno? Com certeza melhorar cada dia mais, mas que Deus abençoe a vida de cada um que acompanha o nosso trabalho, que gosta do nosso trabalho, que sabe que é um trabalho sério, que sabe que é um trabalho bem feito, né? Então a gente agradece a cada um pelo trabalho, né? A gente agradece aí a cada um que nos acompanha. Você que não é inscrito, que se inscreva no nosso canal, que deixa aí, ative o sininho, deixa seu recado, deixa lá o like e vai curtindo aí. É Matosa na cobrança, já cobrou até o goleiro André. André vai bater a bola pra frente, a bola chegou até o William. E aí o William deu uma zagueira ali para a equipe do Nenebeck. Letícia, 1-1 é o jogo, estamos nesse primeiro tempo, que jogo, hein, Leti? É, rapaz, eu sabia que o bicho ia pegar, mas eu não imaginava que ia ser tanto, viu, Jorginho? Toma lá da cá, o trem tá feio, não tem como ainda saber quem vai levar aquele troféu pra casa. É, a bola ia ficando ali com o Nelinho, aí a bola vai ficar pelo meio com o jogador que é o Murilo, Nelinho até a frente ali, a bola é, sobrou com o jogador que é o Raniel, Raniel até o Daniel, Daniel tá com a bola dominada, traz a bola Daniel, Daniel aqui pela direita, lá vai Daniel, aí a bola saiu e ficou em lateral, o Murilo vai fazer a cobrança do lateral. 1-1 é o jogo, estamos só nesse primeiro tempo, aqui no setor Rio Formoso, Goiânia. Olha a bola levantada, chegou o Mike, meteu a cabeça na bola, vai sobrar com o Matosa. Matosa devolveu a bola até o Mike, tá com o Ibrahim, Ibrahim até o jogador que é o Mike. Mike tá com a bola dominada, procura alguém pra jogar ali, até o Neguinho vai, sobrou com o Mike. Falta anotada e falta que vai levar perigo ali, hein, Bruno? Contra o goleiro André mais uma vez, Bruno. É ali, se não me engano, foi o Matosa, né, que chegou ali solando ali o atleta da equipe do Fábio Nenevec e ainda reclamou, né, não querendo falta. Mas ali, e o pessoal aqui da live pedindo pra colocar o Nandinho, viu? O pessoal que tá pedindo o Nandinho. E o Extreme aqui tá fazendo uma pergunta. Conhece o Extreme, Letícia? É, provavelmente ele é lá da... É do pessoal do Nenevec. Ele tá perguntando, Letícia tá torcendo pra quem? Extreme, qual o seu nome, chefe? Então, eu tô torcendo pro melhor em campo, né, Extreme aí, que eu não sei o nome. Na verdade, a gente torce sempre por um bom futebol, a gente torce sempre pra quem merece. Eu preciso estar em cima do muro, meu povo. Eu tô aqui só fazendo bastidores. Hoje eu tô trabalhando. Beleza, é, a Leti falou a verdade agora, que a gente torce com certeza pro bom futebol e a equipe que sair com o título, que seja de parabéns. Olha a falta, foi anotada, já foi cobrada, até o Murilo, vem a equipe do Raça Ruim, olha a bola rolada, o William sobrou, bateu pra fora! Ô, Bruno, o Nelly teve uma chance de ouro, picou cara a cara com o goleiro Yuri ali, mas ele bateu a bola, foi pra fora, hein, Bruno? É, Jorginho ali, ele tentou tirar muito do goleiro Yuri e acabou colocando pra fora, mas teve uma grande oportunidade aqui, equipe do Raça Ruim. E falando aqui, ô Jorginho, aqui ó, quem tá aqui ó, o Oxinho, obrigado a todos da Dimensão Web TV. Se não fosse vocês, eu não tinha como assistir a grande final. Eu que agradeço você, Oxinho, por estar sempre aqui com a gente. A Letícia tá falando que resenha na live. Não, moço, eu entendo a resenha na live. Eu não importa, eu só não gosto de, tipo assim, falando que a gente tá puxando pra um lado ou pro outro, porque a gente é isento aqui. Eu, pelo menos, sou isento. Eu não puxo para os dois lados, mas beleza. E a Jéssica tava falando do Dedé, não. É, tipo assim, opinião. Eu não... Eu tenho jogado, tem jogadores que eu acho ruim e tem pessoas que acham bom. Mas é opinião, todo mundo tem sua opinião. E também aqui, ó, o Léo Meriton Caleb. Sabe quem é o Léo Meriton? Léo Meriton não. Você conhece, moço? Conheço? Eu vou falar onde que ele reside. Sabe onde que ele reside? Ah. Lá na Arena Casablanca. The Best APGO, conhece? Ah, o grande Leléo. Tá pedindo um abraço pra galera de lá.
Ô Lelé, um abraço a toda a galera de Aparecida de Goiânia, em nome do nosso amigo Lelé. Um abraço todo especial, Lelé, que esteve atuando hoje lá no campeonato do Expansu, né? Campeonato da organização do Marinho, lá no setor Expansu. Primeiro jogo da semifinal, aí o Lelé esteve jogando lá pela equipe do Expansu. Olha a bola, foi levantada, vai chegar ali o goleiro Yuri, vai ficar com ela. 1-1 é o jogo, estamos nesse primeiro tempo. Olha a bola, vai chegar ali até o goleiro, que é o André, aí vai ficar em tiro de meta, reposição de bola para o goleiro André fazer. A bola vai chegar ali no Nelinho, ele caiu, a falta foi anotada. O Nelinho não está tendo paz, não tá tendo espaço, todas ele tá no chão, hein, Bruno? É, e quando ele teve, ele errou, e o Ítalo França tá pedindo pra tirar o Nelinho. E o Celso Santana pedindo pra eu calar a boca. Eu vou calar a boca aqui, eu vou ganhar dinheiro calado aqui, Jorge, hoje. Obrigado, Celso Santana! É, a galera aí, vai mandando um recado e a gente vai falando aí, agradecendo a todos pelo carinho, pela audiência. Olha ali, a bola vai ser levantada na área, ali bateu, aí foi desviado, olha o Murilo, bateu mais uma vez, a bola desviada, vai sobrar com o jogador que é o William, a bola saiu, vai chegar ali o Nelinho, Nelinho com ela, já cobrou, olha a bola batida, Toinho bateu! O Mike tirou uma bola que tinha chance de ser um golaço ali do Toinho, hein, Bruno? É, Jorginho, ele tirou, mas ele quase colocou ela também no ângulo, viu? Ele cabeceou ali, a bola pegou bem na testinha dele, assim, pegou raspando e quase entrou ali no ângulo do goleiro Yuri. E o Yuri tava nela, só que se ele desvia e ela vai pra dentro do gol, o Yuri tava vendido. Escanteio, vai fazer a cobrança, vai levantar na área. 1-1 é o jogo, primeiro tempo, escanteio para a equipe do Raça Ruim. O Murilo vai fazer a cobrança, lá vai Murilo, rolou o Leozinho, bateu! A bola desviada, sobrou ali, chegou o Raniel, acabou tirando, acabou passando. 1-1 é o jogo, olha a bola, tá com ele, Nelinho, Nelinho levou, sobrou, Toinho empurou! Ô, Bruno, o Toinzinho furou uma chance de ouro ali, o Toinzinho, hein, Bruno? É o Mostela pro Tórios Furo, o Furão. E aqui, mandando um abraço pro João Paulo Linda, já chegou aqui, dando um puxão de orelha no Celso. E o Celso aqui falando pra ele ficar de boa. E aqui, ó, quem chegou aqui na live também foi o Leléu respondendo aqui. Tamo junto, lá dele, Jorginho, vocês são fera. Obrigado, Leléu, você é fera também. E em breve eu vou estar lá no APGO, viu? Tá acabando lá. Qual fase que tá lá, APGO? Olha ali o William! Aí o Neguinho Mauá em cima da linha, salvo! A chance do segundo gol da equipe do Raça Ruim. Bruno, o William tirou do goleiro Yuri, a bolinha entrando, aí em cima da linha o Neguinho Mauá chegou e salvou, Bruno. É, salvou, a bola ia dando a vantagem aqui para a equipe do Raça Ruim no último minuto de partida, mas conseguiu tirar ali no último instante. E a equipe do Fábio Nenevec saiu na desvantagem, conseguiu um empate, Jorginho. 1-1 é o jogo. Estamos aqui no setor Rio Formoso, Goiânia. E a bola, meu amigo, nesse primeiro tempo, ela rolou. Foi emocionante esse primeiro tempo. Bruno Geladeira, a equipe do Raça Ruim saiu na frente com o William, mas aí o Raniel foi lá, empatou o jogo, deixou tudo igual, 1-1, hein, meu amigo Bruno Geladeira? Jorginho, o William foi oportunista numa chance ali que o Cleones deu pra ele, e depois o Raniel foi na brilhantismo, foi num voleio ali, né, de rara felicidade, vencendo o grande goleiro Dedé, colocando o placar igual novamente, 1-1, mas a equipe do Raça Ruim aqui nesses últimos minutos conseguiu pressionar, principalmente depois da parada do técnico Lulu, né? Conseguiu pressionar bastante, quase fez o gol ali.
duas vezes o Toninho ali teve uma bola ali que ele ficou de frente do goleiro, ele acabou furando, mas tá tudo indefinido, tudo em aberto e no segundo tempo vai pegar fogo. Com certeza, vamos pegar mais uma vez ela, Letícia, que jogo no primeiro tempo, as duas equipes demonstrou que realmente, que grande final, que grande jogo e realmente mostrou o futebol digno de, as duas equipes estão na final, né, Leti? É, ambas são merecedoras, né, como o Bruno falou ali depois da pausa técnica do Lulu, não sei o que o Lulu falou ali, mas o Raça Ruim voltou com tudo. Estava sofrendo grande pressão, né, do time do Renenvec, teve grandes oportunidades, grandes faltas ali. É um jogo que está raçudo, um jogo que está pegado, né? Então, assim, vamos aguardar, vamos ver os seus staffs ali, seus organizadores, o que, que eles vão falar, o que, que eles vão orientar. Porque eu acho que o segundo tempo vai ser um pouquinho mais quente, viu, Jorginho? Porque o primeiro já pegou fogo. Mas vamos lá, vamos aguardar que tem jogo. Vamos aguardar esse segundo tempo que promete muito. Ô Bruno, vou falar pra você, hoje a gente esteve acompanhando alguns jogos lá, onde o Léo esteve jogando, né, sua equipe acabou acho que perdendo pelo placar de 2-1, se eu não estiver enganado, mas o Léo é um grande centroavante, um grande zagueiro, um grande volante. Aonde o Léo coloca o Léo pra jogar, o Léo joga, o cara é demais, viu Bruno? Ele é bombril? Joga em todo lugar? Todo lugar, Letícia, todo lugar que põe o Léo, o homem joga. Hoje ele tava jogando, o homem tava jogando de centroavante um campeonato, o outro hoje ele já tava jogando de zagueiro e é um grande zagueiro. Lembrando que é no individual, é no coletivo, é no X1, é no X2, é no X-tudo. Na verdade, o Léo, no X-tudo, o Brunão ali que é bom. Ele é um excelente atleta, né? Tá na organização mais uma vez lá na Arena Casablanca. Essa semana a gente vai estar lá prestigiando. Tá, Léo? Obrigada pelo convite. Léo é da minha região, né? Ali a gente já tem aquele entrosamento, gosta do futebol, gosta daquela turma lá do Colinão, que eu falo pra ele. A gente cresceu jogando bola naqueles terrões lá e sempre apoiando, fazendo com que o futebol cresça ali naquela região, né, Jorginho? Beleza, é isso aí. Ô Bruno, vou tomar uma aguinha abençoada que passarem bebe. E você vai ficar com a Letícia aqui na rapidinha desse primeiro tempo, tá? Tudo bem, Jorge, vou fazer sacrifício aqui pra você. E aqui o pessoal da live aqui, ó. Aqui o Wilton, o Ítalo França, falando que se quiser ganhar tem que colocar o Landinho no jogo. O Landinho é um jogador diferenciado, tá no banco, mas deve ter algum motivo. E aqui, ó, o Extreme falando que ele não é raça ruim, eu não posso falar. É carro com alho, sabe? Somos todos Nenenvec, nosso amor. É a equipe do Nenenvec, sempre que tem as lives aqui, vem forte. E aqui o Austinho perguntando se o Mussarela virou técnico. Virou técnico, virou árbitro. Virou árbitro. Não. Fala assim do meu amigo Queijão, não. E aqui também, ó. Qual seu nome? O Paulo perguntando aqui onde está o Gustavo. Gustavo tá lá no Arraiá do Instituto Nossa Senhora Aparecida, que ele tá acompanhando o grande vereador de Mel Canedo, lá no Sandro Canedo. Por isso que ele não veio aqui, viu? Na próxima ele vai estar aqui, com certeza. Beleza? E aqui, ó, o Celso Santana aqui falando assim, parabéns para vocês, meus lindos Jorginho, Bruno e Letícia. É tipo assim, a beleza dela é tão grande que na média fica todo mundo bonito, nós ficamos bonitos. Obrigado, Celso. E o Birulha Tuta falando que é final pernoite. A finalzinha é meio comprida, né, Letícia? Nossa, atrasou muito. A gente tava ali na expectativa. E quando a gente pensou em abrir a live uns 40 minutos antes, né, Bruno? Acabou que a gente abriu a live em cima da hora. Mas realmente atrasou um pouquinho. A galera demorou a chegar. É sabadão, o povo tá mais tranquilo. Amanhã ninguém trabalha, né, Bruno? Eu acho que foi por isso. Quem que não trabalha amanhã? É mesmo, acho que vocês aí no trabalho, porque a gente sempre trabalha todo dia. Vai começar, gente. E aqui também, aqui, ó, o Celso Santana pedindo um alô lá pra nós da Espanha, o Celso Santana direto da Espanha, falando que só a gente pra fazer ele tá acordado às 3h46 da manhã, viu, Letícia? Meu Deus, Celso, eu imagino. Mas assim, ó, o jogo como tá, acho que é difícil dormir, né, Celso? Tá jogando de verdade. Obrigada pela moral de sempre aí, vocês de fora, tá? Valeu e vamos pro jogo!
Beleza, tá rolando a bola nesse segundo tempo. 1-1. Aí a bola vai picar com o goleiro André. Autorizou o árbitro, senhor Arthur Rodrigues. A bola rola nesse segundo tempo. Dominou, prendeu, segurou, procura alguém pra jogar. Vai achar ali pelo meio. O Nelinha falta. O Toninho, pegaram o Toninho sem bola ali. Ele tá caído lá, hein, Bruno? É, acabou que teve uma entrada ali um pouquinho mais dura ali já no início do jogo, né? Tá o jogo começando aqui nesse segundo tempo, assim como terminou no primeiro. Pegado, bem disputado, duas equipes querendo o resultado, querendo ser campeão. Se eu não me engano aqui, certeza. Nenhuma das duas equipes foi campeã aqui no Rio Formoso. Quem ganhar aqui é campeão inédito. Beleza, mandar um abraço ao Celso Santana, né? O Celso Santana, direto da Espanha, obrigado pelo carinho aí, ó. Pra você ver, a gente estamos lá do outro lado do mundo, né, Brunão? Lá na Espanha, olha a falta anotada, lá vai o Pelé pra cobrança. O goleiro Yuri tá preocupado, passou, ficou Murilo, Murilo rolou. Ih, aí o Murilo armou uma armadilha pra ele mesmo. A bola tá com o jogador que é o Neguinho Mauá. Mauá tentou passar do Murilo, levou, olha o cruzamento. Aí chegou o Matosa ali, acabou afastando. Aí chegou o Toninho, acabou afastando. Ô Bruno, a jogada ensaiada ali que deu errado, hein, Bruno? Quase que o Murilo entrega o gol para a equipe do Nenevec, hein, Bruno? Jorginho, o Murilo tinha a bola parada e ele armou o contra-ataque para a equipe adversária. Rapaz, é quase um pecado fazer isso, né? Dá muito trabalho e acabou que a equipe, por pouco, pelo Matosa, não tomou gol. Beleza, a bola ficou dominada com o jogador que é o Pelé, até o Lezinho. Lezinho tá com ela aqui pela direita. Lá vai Lezinho. Aí vai ser lateral para o Pelé fazer a cobrança. 1-1 é o jogo. Olha a bola, chegou ali, roubou. Falta anotada, a falta foi anotada. Em cima do zagueirão ali, o Ibrahim, a falta anotada, hein, Bruno? Falta do Murilo, ficou pedindo cartão amarelo ali para o Murilo. O jogador do Nenevec ali ficou pedindo cartão amarelo para o jogador Murilo ali, que é do raça ruim, hein, Bruno? É o Ibrahim que tem uma característica, ele marca muito, só que ele não tem medo de sair jogando, né? Quando a bola tá dominada ali, ele tenta arrancar. E ele é um jogador esguio, ele com duas passadas ele já atravessa quase meio campo. E o Murilo teve que fazer falta, senão ele ia chegar na frente do goleiro Dedé com bola no pé e com posição para finalização. Preferiu a falta e lá vai Dedé canhão novamente. Lá vai o Dedé, vai partir para a cobrança, lá vai ele, partiu, bateu! E a bola desviou ali, é escanteio para a equipe fazer a cobrança ali. Aí não tá valendo mais nada ali. Meu amigo Bruno Geladeira, o jogo nesse segundo tempo vai ter emoção até o último minuto, hein, Bruno? Jorginho, emoção até o último segundo, né? E esse jogo aqui, eu sou flamenguista, eu sei. Tá com cheirinho de pênalti. É, o Bruno tá aí. E é dificilmente o Bruno erra. Olha a bola levantada. Aí o cruzamento, a bola foi embora. 1-1. Olha a bola, dominada. Caiu o jogador lá do outro lado. Aí foi puxado ali. Ficou reclamando o William. A falta foi anotada. Falta anotada no campo de defesa. Tá caído lá o jogador do Rata Ruim, o Toninho. Ô Jorginho, se o Chicão tivesse aqui, ele já tinha lançado gritinho, viu? Que o bambu tá gemendo, rapaz. Chicão tá estralando ali. E a bola tá no alto, o pessoal tá deixando o braço de um lado, parecendo um polvo. Tem 8 braços. A falta foi anotada, falta ali para ser cobrada.
Segundo tempo, estamos em Goiânia, setor Rio Formoso. Olha a bola levantada, vai chegar o Mike ali, meteu a cabeça na bola. A bola ficou com o jogador que é o Dedé. Dedé não teve o domínio, aí Nelinho, até o Leozinho, chegou o Mike. Vai bater a carteira dele, aí o Pelé chegou. Brabo ali o Pelé, olha a bola, até o jogador que é o Dedé. Vai sobrar com o jogador que é o Pelé. Pelé tá com ela, opa, passou do primeiro, lá vai o Pelé. Sai o Pelé, levou. Aí a bola vai picar, só tiro de meta, reposição de bola para o goleiro. Yuri fazer a cobrança, 1-1, segundo tempo, Bruno. As duas equipes não para. O preparo físico tá bom, hein, Bruno? É, o jogo tá bom, o jogo tá pegado. E as duas equipes sempre tentando buscar o gol, né? Nenhuma equipe tá acomodada com o empate. Tá querendo sempre ali ir no ataque. Mas fala pra você, viu? O Pelé ali é intenso demais. Mas ele exagerou. Ele se empolgou ali, que fez o corte, que passou de 1-2. Se ele tivesse tocado e apresentado, daria mais chance pra equipe do Raça Ruim. Ó, Nelinho! Aí bateu pra fora ali, a bola do Nelinho foi pra fora. 1-1, tá tudo igual. Os gols foram marcados no primeiro tempo para a equipe do Raça Ruim, William. E para a equipe... para a equipe do Nenebec, foi ele, Raniel. 1-1. É, teve mexe ali, Bruno. Saiu o número 9, o Dedé, e entrou camisa número 19 aí na equipe do Nenebec. Entrou o camisa número 19 ali, Bruno. O Thiaguinho, Bruno, camisa número 19. É, rapaz, tirou a referência que era o Dedé, agora colocou o Thiaguinho. Thiaguinho também que gosta de fazer parede, mas é um jogador mais móvel, né? Um jogador que também sai, que dá trabalho pro marcador. Marcador não tem aquela tranquilidade de ficar só ali em cima. Tem que sair, tem que acompanhar, e acaba que pode cansar e criar espaço também ali no miolo da zaga, Jorginho. Olha a bola batida! Aí foi desviada, saiu o Eleuzinho na cobrança do lateral. Manda um abraço todo especial ao Alan. Alan do MB, zagueirão do MB. Alô, Alan, aquele abraço. Obrigado pelo carinho, pela audiência aí, você que acompanha. Olha o Murilo, dominou, prendeu, segurou, levou o Murilo pra lá, pra cá. Mais uma vez, ali tá com a bola, falta foi anotada. Falta anotada, é do Ibrahim ali, a falta foi anotada em cima do Murilo. E o Alan mandou aqui, ó, Bruno, que tá lá na televisão zona dele, lá assistindo a gente lá em Aparecida de Goiânia, Bruno. Alan, filho do Minhoca, irmão do Linha. Quantas polegadas na televisão aí, Jorge? No mínimo 82. É, rapaz, essa aí tem que fazer um pilar pra segurar essa televisão aí, viu? Tão grande que ela é. É, 1-1 é o jogo. Estamos aqui no setor Rio Formoso, Goiânia. 1-1 é o jogo. Um para a equipe do Raça Ruim, um para a equipe do Nenevex. Vai fazer a cobrança ali da falta. Aí vai pedindo ali pro jogador, pro Banguela, né? Vai pedindo pro Banguela ficar do lado do seu campo ali, né, Bruno? O treinador, o Banguela, vai tomando uma dura do árbitro ali, do seu Arthur Rodrigues. Olha a bola, vai levantar na área, vai ser perigo. 1-1 é o jogo, é o Nelinho, na falta, vai levantar na área, vai levar perigo, ele vai bater direto. O goleiro Murilo, o goleiro... Yuri está preocupado, o Murilo está na área. Lá vai o Nelinho, levantou. Aí na cabeça, aí a bola sobrou com o jogador que é o Raniel. Raniel correu demais. Aí a bola saiu, apenas lateral a ser cobrado, né, meu amigo Bruno? Segundo tempo, as equipes procurando aí o gol, que pode ser o gol da vitória e o gol do título, hein, Bruno? É, Jorginho, um jogo equilibrado dessa maneira aqui. Um gol, um deslize pode fazer toda a diferença
pode ser o gol crucial ali, o gol que vai levar o campeonato. Mas falta nem pra você, que nem tinha falado, tá com muita cara de pênalti, porque apesar das equipes estar atacando, elas não estão levando tanto perigo, né? Não estão finalizando tanto. No último terço do campo de ataque, eles estão errando um passe, errando a finalização, estão chutando só pra fora e não estão conseguindo levar perigo aos goleirão, né? Vamos ver se eles conseguem mudar agora nesses próximos minutos. Olha ali o Nelinho! O Murilo fez uma jogadaça ali, o Nelinho saiu na cara do gol, meu amigo Bruno Geladeira. Aí, o Nelinho mais uma vez desperdiça a chance de deixar a equipe do Raça Ruim na frente, hein, Bruno? É, o Nelinho que teve uma chance clara no primeiro tempo e agora essa outra chance agora, aqui no segundo. Desperdiçou as duas, vai fazer falta, certeza, no final do jogo, Jorginho. E aqui, ó, o Bruno Danilo falando, Bruno Mauá vai dar Nenevec, vai fazer mais um pra cima Nenevec, torcedor do Nenevec. Beleza, ali vai ser cobrado a bola, o lateral, olha a bola levantada, William, meteu a cabeça na bola e o goleirão Yuri recuperado ali ficou com ela, até o Neguinho Mauá, aqui pela esquerda, vai tentar até o Thiaguinho caiu. E aí o Batota ficou com a bola dominada com o Ibrahim tá com ele, lá vem Ibrahim. Teve mexe, Raniel tá com a bola. Bruno, teve mexe, entrou o número 20 ali. O Bruno Moraes ali. Na equipe do Nenebex, hein? Ali pela aqui, a mudança, o Mike foi embora com a camisa número 8. E entrou ali o Bruno Moraes, hein, Bruno? É, o Bruno Moraes, eu já vi ele jogar lá no Senador Canedo. Se for o mesmo Bruno Moraes, joga muito, é jogador e é decisivo, viu? Gosta de fazer gol, gosta de deixar seu golzinho ali. Então a equipe do Raça Ruim tem que ficar de olho nele, que é um jogador ali que geralmente decide. E o Fábio Nenevec vai ali mudando, fazendo mudanças pra tentar ir lá. Vai a equipe do Raça Ruim, quase a bola sobra ali pra equipe do Raça Ruim dentro da área, né? E aqui o Leozinho deixou só o corpo pra cima do Ibrahim, rapaz. É, o Leozinho chegou ali, o Ibrahim bateu igual um paredão, né? E o Ibrahim ficou no chão. 1-1 é o jogo. Equipe do Raça Ruim tem um. Equipe do Nenebeck também tem um. Olha ali, vai chegar o Pelé. Dominou, prendeu, segurou, chegou, bateu! A bola foi desviada, escanteio. A ser cobrado aí. Bruno, meu amigo. Vou falar pra você, a equipe do Nenebec parece que vai ter um volume de jogo maior. Aí depois da mexida ali com o Thiaguinho, Bruno Moraes, e eles vão tentando chegar aí, buscar o segundo gol, mas a equipe do Raça Ruim conhece e sabe muito de bola os jogadores também da equipe do Raça Ruim, né, Bruno? É, o Banguela fez boas mudanças aí. Colocou dois jogadores aí que tá desempenhando bom futebol. O Thiaguinho ali fez uma bela parede ali, rolou pro Mauá. Só que na hora da finalização, o Nelinho e o Leozinho veio de imediato, conseguiu pôr o pé na frente e aí foi escanteio. Mas a equipe do Fábio Nenevec que vai produzindo, vai subindo. Mas aqui a equipe do Raça Ruim teve uma falta aqui agora aqui no meio distante, mas bem centralizada, vai levar perigo ali pro gol, na meta do goleiro Yuri, só ver quem vai bater ali, Jorginho. É, entrou camisa número 11 ali, na equipe do Raça Ruim, o Bochecha, né, o popular, o Marco Aurélio, popular Bochecha, tá no jogo aí para a equipe do Raça Ruim, Bruno. É, agora é o Bochecha, né, o Bochecha ali que tem um canhão na perna esquerda, vai, bate muito. Só que ele tava de fora, ele não tava vendo. Ele tava de fora, vai estar frio. Será que ele vai conseguir bater com tanta força? Será que às vezes ele bate, pode sentir também, né? Que tá frio. É, vamos lá. É o Bochecha, tá na bola. Camisa número 11, vai partir pra cobrança. 1-1 é o jogo. Bochecha na bola, vai partir pra cobrança. Estamos em Goiânia. Setor Rio Formoso. Lá vai o Bochecha, vai partir pra cobrança. Partiu o Bochecha, bateu! Defesaça ali do goleiro Yuri. Olha só a bola ali, lá vai Toinho, bateu!
Gabriel e chegou a defesa com o Ibrahim, acabou tirando ali. 1-1 é o jogo, meu amigo Bruno Geladeira. Ô Jorginho, o Mauá veio procurar a bola aqui, ele quase achou dentro da camisa minha aqui, viu? Ele pegando aqui. Mas ali, rapaz, o Bochecha bateu bem e ia surpreendendo o goleiro Yuri. E também depois ali, o camisa número 2 do Toninho, rapaz, fez uma grande jogada. Isso na hora de finalizar, finalizou fraquinho, a bola foi cafofita. Olha, a bola vai ficando ali pelo meio. Olha ali o perigo. Vai chegar Pelé, vai tirar a bola. Vai chegar lá do outro lado. Aí chegou o Raniel. A bola ficou com o Daniel. Daniel tá com a bola dominada. Tentou. Murilo chegou e acabou apartando ali. Acabou tirando. É, e os jogadores do banco lá da equipe do Nenebex vai à loucura com o árbitro ali, o seu Arthur. É pra isso tudo, porque até agora o árbitro tá bem na partida, né, Bruno? Rapaz, eles estão reclamando porque o Murilo tentou atingir o atleta do Fabrício Nevec na bicuda, né? Na bola, só que tava rolando. Ali seria lance normal, né? Só que veio muita força e, tipo assim, zagueiro, cara marcador, de vez em quando a bola sobra assim, você dá uma nessa no atacante só pra dar presença, só pra marcar sua presença, só pra falar que você tá lá, viu? É, 1-1 é o jogo, olha a bola levantada, passou pelo jogador ali que era o Ibrahim, a bola foi embora, ficou aqui em apenas lateral, o William vai para o Pelé, né, vai fazer a cobrança, já fez a cobrança, a bola vai chegar ali na frente, chegou ali o Creones, acabou passando, Leozinho vai tentar chegar do outro lado, chegou, a bola saiu, ficou ali em lateral para fazer cobrança, Leozinho já fez a cobrança até o Bochecha, sobrou até o William. William! Na hora H, o Creone tirou o doce da boca da criança. O William tinha tudo para fazer o segundo gol e ele salvou mais uma vez a equipe do Nenebec, hein, Bruno? É o Cleones que errou no lance do gol do Raça Ruim, agora se redimiu, conseguiu fazer uma boa recuperação ali. Se não fosse, o William tinha marcado o segundo. 1-1 é o placar e agora é escanteio para a equipe do Raça Ruim e empurra, empurra dentro da área ali, viu? É, empurra, empurra dentro da área. Por lá está o Arthur. É. O senhor Arthur Rodrigues, olha a bola, vai ser levantada, Murilo vai fazer a cobrança, cobrança, meteu a cabeça ali o Ibrahim na bola, a bola vai ficando aqui do outro lado, tem jogador caído, sentindo o Leozinho, tá caído, ficou caído ali o Leozinho, sentindo muita dor ali, sentindo o joelho, ô Bruno... Jogo 1-1 e terminando desse jeito, aí já pediram o tempo técnico ali, a equipe... É do Fábio Nenebec. E 1-1 é o jogo, Bruno. É 1-1 é o jogo, Jorginho. É, tudo vai ser definido nos próximos minutos, né? Se teremos algum campeão no tempo normal, se teremos pênalti. E aqui, ó, quem chegou aqui na live é o Everton Carlos aqui, comentando aqui também. Falando que o jogo tá feio. É o Everton Carlos que tá sempre com a gente. O Everton Carlos. Everton Carlos. Rapaz, eu nem vi os comentários lá no início lá direito, mas demorou bastante começar o jogo, né? E o Everton Carlos que sempre, quando tipo assim, a transmissão começa 8 horas, 8:01 ele já tá ali comentando. Então tá sempre conosco aqui. E aqui o Leléo falando assim, ó, me ajuda, gafanhoto! É, o gafanhoto tava arrumando aqui a parte de bateria, e acabou que ficou um pouquinho desatento no lance, pedi desculpa a vocês, mas ele vai ficar agora perfeitinho, não vai perder mais nenhum lance, viu? Pode ficar tranquilo. Beleza, a equipe do Fábio Nenebec pediu ali, né, o tempo técnico nesse segundo tempo, 1-1 é o jogo, a bola tá rolando aqui no estádio, vamos dizer estádio, né, Bruno, porque aqui parece um estádio, né, o campo aqui do Rio Formoso é cheio de alambrado e a torcida que realmente acompanha, né. Torcida acompanha aqui, ó, é o Paulo. Paulo, torcida pra quem, rapaz? Hã? Torcendo pra quem? Favela. Raça Ruim? É Raça Ruim agora. Raça Ruim. Raça Ruim até morrer. Do grande Lulu. Hã? Torcendo pro time do Lulu. Do Lulu.
E o Fábio Nenevec, vai ganhar, não vai? Como é que tá o jogo? Tá bom? Tá ótimo. Tá tímido? Hã? Você tá tímido? Demais. Não, cadê o Gustavinho? Fala pra ele me pagar. Eu vou pedir pro Gustavinho pagar, fazer o pix. Passa o pix depois. E lá vai a equipe do Fábio Nenevec. Olha ali o Thiaguinho chegando na bola, a bola saiu, vai ficar escanteio, o Bruno Moraes na bola, 1-1 é o jogo, estamos nesse segundo tempo, em nome da Clínica das Motos, em Senador Canedo, olha a bola ali, do Rata Ruim, cochilou, dormiu, aí ele foi, colocou no fundo da rede. Ô Bruno! Raniel é o nome do gol! É o nome da emoção! Bruno! O Zica agora está brilhando, despilando aqui no campo do Rio Formoso. Ô Bruno, conta, fala, diz tudo aí pra galera, Bruno. É, ali no escanteio o Raniel subiu sozinho, rapaz. Mas ele veio rápido, veio igual cometa, bateu ali de cabeça e não deu chance nenhuma pro Dedé. Colocando a equipe do Nenevec, primeira vez na frente do placar. E a equipe do Raça Ruim agora tem que correr atrás. E Jorginho, pessoal aqui tá pedindo pra colocar o... De toda maneira, o Nandinho, camisa número 20, no campo, que fala que ele vai decidir. Vamos ver se o Lulu vai colocar ou se ele vai continuar ali fora. E... Aqui o Leléo tá falando que se o Lulu perder, ele vai trocar o nome do time novamente, viu? Beleza! É, meu amigo, a bola tá rolando aqui no Rio Formoso. Olha a bola, vai ficando dominada ali com o jogador que é... Opa, aí pegou ali na mão, a falta foi anotada. Bruno, nosso amigo Ademir mandou aqui, Bruno, um recado pra gente que está lá acompanhando também, né? É, tá mandando boa noite aqui, tô acompanhando o jogo, grande abraço, brother. Mandar um abraço pro Ademir, que tá sempre com a gente nas transmissões. E acompanhando também seu trabalho, né, Jorginho? E, Jorginho, falando de trabalho, que espetáculo que você deu lá no estádio Aníbal Batista Toledo, viu? Parabéns, eu não cheguei a falar pra você, mas lá se deu show, viu? No último domingo. É, fazendo a decisão do campeonato municipal, agradecendo ao prefeito Vilmar Mariano, ao secretário de esporte Jefferson Aragão, abraçando o Ademir aí, a galera é do panelão, valeu Ademir, obrigado aí pelo moral, por estar acompanhando. Olha a bola, vai ficando ali do outro lado, é o Pelé, Pelé vai partir para a cobrança, bateu! Pelé, Pelé, camisa número 15. Ô, Bruno, o 15 agora está brilhando, despilando aqui no campo do Rio Formoso. Ô, Bruno, conta, fala tudo pra galera aí, Pelé, camisa número
Guizei, Bruno! É, Jorginho, pra alegria do nosso telespectador Celso Santana, o Pelé meteu um tirambaço ali, sem chance nenhuma pro Yuri Dourado. A bola foi morrer no fundo do gol. 2x2 é o placar. E eu tinha falado, Jorginho, cheirinho de pênalti, rapaz. Vai dar pênalti aqui e tudo vai ser decidido nas batidas, né? Até o momento. Vamos ver se alguém que vai ser o bichão vai decidir. Mas aqui tá com um cara que vamos ter penalidade. E tendo penalidade, a dimensão anterior é aquela transmissão de qualidade bem pertinho ali da meta, né, Jorginho? Beleza, mandar um abraço, alô, Deusidete, alô, Detão, aquele abraço, alô, Deusidete, que Deus te abençoe toda a sua família, seu pai, sua mãe, saudade do seu pai, viu, Deusidete, muito tempo que eu não vejo seu pai, hein, cara, saudade do seu pai, gente boa, gente fina, pensa num cara 100%, obrigado, Deusidete, obrigado pelo carinho, obrigado aí pela atenção, né, por estar nos acompanhando aí na live, obrigado a toda a galera, que vem nos acompanhando no dia a dia, cada dia a dimensão Web TV cresce mais, né, Bruno? É, cada dia a dimensão Web TV cresce mais, pessoal que dá live, que tem alguns que tá falando que dava pro goleiro Yuri chegar, só que eu vi aqui que a bola foi muito forte, viu, a bola foi com grande potência, tinha muita gente na frente também, que atrapalha o goleiro sair, e aqui, ó, a Kênia Barbosa de Souza mandando boa noite pra galera, assim, boa noite, Kênia, obrigado por você estar assistindo a gente, e lá vai a equipe do Raça Ruim. Olha, a bola escapou do Bochecha ali, vai ficar com o jogador que era o Nelinho, chegou o Murilo, Murilo tentou rebater a carteira ali, a bola chegou, ficou com o jogador que é o Ibrahim, aí a falta já foi anotada, falta no campo de defesa, até o jogador ali que era o Mike ficou, a bola vai chegar até ali o Daniel, aí a falta foi anotada, falta anotada em cima do jogador Daniel, meu amigo. A equipe do Raça Ruim, Bruno, saiu na frente. A equipe do Nenevec empatou e virou. Eles foram lá com o Pelé, empatou. Desse jeito a decisão vai ser na penalidade máxima, hein, Bruno? É, Jorge, tá com cara. Mas a equipe do Nenevec não quer, não. A equipe do Nenevec tá indo pra cima. A equipe do Raça Ruim tá fazendo falta pra tentar tirar o ímpeto dele, o volume que eles estão tendo de jogo. Mas a equipe do Fábio Nenevec continua indo pra cima, continua firme. E agora mais uma falta aí. Vamos ver se dessa vez sai gol da equipe do Fábio Nenevec na falta também. Ou se o único gol de falta vai ser do Pelé. Alô! Alô, meu amigo Ademir do Panelão, que Deus te abençoe mais uma vez. Obrigado aí pelo carinho, pela audiência. Que Deus abençoe toda a família aí. Parabenizar você, Ademir. No último sábado aí ganhou a Copa, né? Bazar Professor Alcides. Você saiu com um título aí. Parabéns, que Deus te abençoe. É um prazer ser seu amigo, viu, Ademir? Que Deus te abençoe. A bola vai ficando ali com o goleirão André. Campo de defesa. Vai fazer a cobrança do tiro de meta. 1x1 nada, meu amigo. É 2x2, viu, Bruno? 2x2 é o jogo. Aqui é no campo do Rio Formoso. Organização do Danilo. Olha, vai subir o Bochecha. Que defesa é essa, Bruno? O goleirão Yuri fez uma defesa de cinema. O Bochecha subiu, desviou. A bola ia morrer no fundo da rede. Ele em cima da linha deu um tapa e jogou a bola para escanteio, Bruno. O pessoal tava falando que ele tinha falhado no gol de empate. Só que agora ele fez uma defesaça ali, cabeçada do Bochecha no cantinho. Do outro lado, no contrapé, ele foi lá e fez uma defesaça, garantindo, conseguindo segurar o empate. E aqui, ó, Jorginho, pessoal pedindo um abraço pra você aqui, ó. Rian Teixeira, fala, Jorginho, manda um abraço aqui, Nazário. Então um abraço pra galera de Nazário, né? Rian Teixeira, um abraço, que Deus abençoe. Então, um abraço a toda a galera de Nazário, aí ao Rafael, ao Marcelo, toda a galera de Nazário, que Deus abençoe a cada um de vocês. Obrigado pelo carinho, pela audiência, a galera de Nazário.
Final de jogo! A decisão vai ser nas penalidades máximas, meu amigo Bruno! É, Jorginho, de cheirinho eu sei, rapaz. De cheirinho de pênalti eu sei. Tinha falado que ia dar pênalti desde do comecinho do segundo tempo. E agora tudo vai ser decidido. Será que vai ser os goleiros que vão brilhar? Ou vai ser algum jogador que vai bater a bola pra fora e vai perder, Jorginho? Mas certeza aqui que a gente teve foi de espetáculo aqui na Arena Rio Formoso. Agora, a equipe do Nenvec tem uma questão. Tem o Yuri Dourado, que sempre cata pênalti no torneio, bateu, pegou lá do Chicão. Só que tem também o Lucas, goleiro também, que cata muito. Será que eles vão ter alteração de goleiro? Ou vai manter os mesmos goleiros e vai manter o Yuri? E do lado do Raça Ruim, certeza que o André. Que o André é embaçado. Mas do lado do Nenvec, será que teremos alteração de goleiro? Ou vai manter o Yuri por fato também estar aquecido? É, vamos ver, né? Agora, eu acho que o Yuri que vai ser o goleiro realmente não vai mudar de goleiro. A equipe do Nenvec, né? O Yuri vai ser aí o goleiro das cobranças de penalidade máxima. Do outro lado, o goleiro André, experiente. O homem que vem aí fazendo tudo, tanto no futebol amador como no X1 também. É um ótimo goleiro, um excelente goleiro. Ele com o jogador ali, com o Ninil, né? Vem fazendo um X1 aí espetacular. Ganhou lá da equipe do Piauí, né, Bruno? E o Raio, que é o Elitim, ganhou do jogador da equipe de São Paulo, né? Então, a equipe do Piauí veio aqui em Goiânia e perdeu, e a equipe de São Paulo também veio aqui e acabou perdendo para esses meninos que vem fazendo aí um X1 invejável, né, Bruno? É, o Noronha já tem um certo tempo no X1, mas agora quem tá aparecendo, quem tá ganhando os holofotes é a Drogaria Santana, do grande Hernandes, no Primo, né? Agora ele tá com um atleta embaçado, que é o grande Wellington, Wellington Marquinhos, você conhece? O Raio. E também tem outros jogadores lá, tem o Gutierrez, tem o... Rapaz, fugiu o nome, tem o Vitinho, se eu não me engano, também é atleta dele. Jogadores de extrema qualidade, corre muito. E o Fábio, o Primo lá, da Drogaria Santana, sempre tentando reinventar. E a Drogaria Santana também vai estar lá na Goiânia Champions. Ô Jorge, sabendo que Drogaria Santana tá quase certeza que vai estar na Goiânia Champions. E a Goiânia Champions começa agora em setembro, viu, Jorge? Vamos para as cobranças das penalidades máximas. E ali vai ter a mudança. E parece que é o Lucas, né? Que vai para o gol mesmo ali. O goleirão Lucas, da equipe do Nenevex ali. Goleiro Lucas vai para a cobrança ali. Goleiro Lucas que não atuou na partida, mas vai para as cobranças das penalidades máximas. Vamos lá ver quem vai ser os cobradores das penalidades máximas. Letícia, chegou nos pênaltis. Gente, eu sou suspeita, mas se tem um drink que me deixa nervosa, Jorge, esse trem de pênalti. Nossa, dá uma aflição no coração, é um trem assim, né? Lembrando aí que tem o goleiro menos vazado no time do Raça Ruim. E tem o Yuri que fez uma bela defesa aqui no cantinho. É, meu Deus, eu queria até ir embora, sabe? De tão nervosa que eu tava. Mas agora eu vou ter que ir assistindo, eu vou ter que gravar. Sim, bora pros pênaltis. É, ali, Bruno, vai trocar de goleiro. Quem vai para o gol agora, para as penalidades máximas, é o Lucas. É, eu tinha feito a pergunta, né, se teríamos troca de goleiro. Realmente teve. Agora tirou o Yuri e colocou o Lucas. O Lucas tem uma envergadura maior. Só que o Yuri também é acostumado a catar golo. O Yuri participa de vários campeonatos e já foi campeão já de torneio de pênalti. Mas vamos ver se a troca aí, feita pelo Banguela, trocando o Yuri pelo Lucas, vai dar certo. Ou se o André vai catar mais. Tudo devendo. O João Paulo aqui tá falando que no último campeonato que teve, o André não defendeu. Mas falando que o André é embaçado, que cata muito. Vamos ver se vai ser no novo, que quase ninguém conhece o Lucas, ou se vai ser na experiência do grande André. Beleza, vamos então para as cobranças das penalidades máximas.
primeiro jogador a cobrar vai ser da equipe do Fábio Nenebeck, vai ser o jogador da primeiro a fazer a cobrança aí, é o Neguinho Mauá, camisa número 21, Bruno. Aí o André já foi ali, conhece, né, eles gostam de desenhar, e o André já foi ali fazer aquela catiminha ali, colocar pressão pro rumo do Mauá, só que o Mauá é experiente, será que ele vai cair nesse papinho do André? Ela vai o Neguinho Mauá, vai partir para a cobrança, é a primeira penalidade, é a primeira cobrança da equipe, é do Nenevex, lá vai o Neguinho Mauá, vai fazer a cobrança, o goleiro André tem muita experiência, tá no centro do gol, lá vai Neguinho Mauá, vai partir para a cobrança, vai partir para a cobrança Neguinho Mauá. Para a equipe do Nenevex, lá vai Neguinho Mauá, André tá no centro do gol, partiu, bateu, gol! Gol! Bateu firme, tranquilo ali o Neguinho Mauá! 1-0! Para fazer a cobrança aí! Toninho, né? O Toninho na cobrança, vai fazer a cobrança. Toninho vai fazer a cobrança. Ali, lá vai ele. Toninho vai partir para a cobrança. Para a equipe do Raça Ruim. Lá vai Toninho, vai partir para a cobrança. Partiu, bateu! Gol! Gol! Tá tudo igual, Bruno! Mas o goleiro Lucas foi na bola, bateu na mão dele, quase, quase, Bruno! É, o Lucas, o pessoal tá perguntando se conhece o Lucas. Eu conheço o Lucas, ele é lá do Senador Canedo, Bela Vista, defende as cores do Fábio Nenevec. Ele é um ótimo goleiro. O problema é que ele tá frio, né? Mas vamos ver se ele vai conseguir catar aí. E aqui, ó, ele já encostou na primeira batida e o Leléo tá torcendo pra ele, viu? Lá vai para a cobrança Daniel, camisa número 10, lá vai Daniel, Daniel vai fazer a cobrança, vai partir para a cobrança Daniel, o André no centro do gol, lá vai Daniel, vai partir para a cobrança, partiu Daniel, bateu! Gol! O goleirão André chegou a pegar nela, mas ela morreu no fundo da rede, hein, Bruno? É, Jorginho, duas batidas aqui pro lado do Nenevec, uma o Mauá deslocou e agora o André foi na bola, mas não conseguiu tirar. Agora vai ali o Pelé, que fez o gol de empate para a equipe do Raça Ruim, e agora tem que confirmar, tem que garantir para não botar pressão na equipe dele. Lá vai Pelé, camisa número 15. O goleiro Lucas tá no centro do gol. Vai partir, bateu e gol! Gol! Pelé na cobrança! Agora é o zagueirão Creone. Creones vai partir para a cobrança ali. André no centro do gol. Creones, camisa número 4, vai partir para a cobrança. Lá vai Creones. É o zagueirão. André tá no centro do gol. André fala, bate no peito. Lá vai o Creones. Partiu, bateu e gol. Bateu bem demais ali, o Creones, o André, nem viu a bola, hein, meu amigo Bruno? É, o Creones, que ontem foi terceiro colocado lá no torneio de bateu, pegou do Chicão, ele pênalti, ele é muito bem, ainda mais aqui que ele tá tranquilo, tá... É jogador experiente, né, no esquenta, e agora vai o William, último pênalti da série, da primeira série da equipe do Raça Ruim. Lá vai o William, partiu pra cobrança, pra fora! Não, tem mais. Pra fora, William! O William perdeu, bateu pra fora, o William! Ô, Bruno! Ele jogou longe, hein, Bruno? É, desculpe, é 5 pênaltis pra cada lado. Eu tava acostumado tudo com 3. Mas é assim que aqui, ele bateu com muita força, pegou embaixo da bola e foi pra longe. O Willian que fez o primeiro gol e errou o primeiro pênalti pra equipe da Raça Ruim.
Lá vai Bruno Moraes, é o camisa número 20, o André tá no centro do gol, vai partir Bruno Moraes, lá vai Bruno Moraes, partiu, bateu e gol! Gol! Bruno Moraes! Agora a quarta cobrança para a equipe do Raça Ruim. Se o Nelinho perder, aí acabou, né, Bruno? Tem que fazer e o goleiro André tem que pegar, né? Vamos por parte, o Nelinho tem que fazer. Se fizer, aí coloca na esperança nas luvas do goleiro André. Nelinho tem que converter agora, viu, Jorginho? Nelinho que errou duas oportunidades claras. Vamos ver se ele se redime agora nos pênaltis. Lá vai Nelinho, vai partir para a cobrança, Nelinho partiu e gol! Ela bateu na trave e colocou no fundo da rede ali. Giovani, o último, se pisar acabou, Bruno. Se fizer, acabou. Se perder, vamos à alternada. E ele pediu a bola, viu? Ele falou, ele puxou a responsabilidade. Responsabilidade tudo nas costas dele. Vamos ver se ele converte com a sua esquerdinha. É o Giovani, camisa número 17. Vai partir para a cobrança, Giovani. Lá vai Giovani, lá vai Giovani. Vai partir para a cobrança, lá vai Giovani. Ele contra o goleiro André. É luva, chuteira, chuteira, luva. Vai Giovani, respirou, encheu o pulmão. Lá vai ele, partiu, bateu. E acabou, meu amigo Bruno Geladeira, 5-4, e a equipe Nenebeck fica com o título, hein, Bruno? É, o Giovani puxou a responsabilidade e não perdoou, foi lá e colocou a bola no fundo do gol. Fábio Nenebeck ganhando seu segundo título no ano, Jorginho. E agora, a equipe do Fábio Nenebeck ganhando seu primeiro campeonato aqui na Copa Rio Formoso. Parabenizar pelo investimento do Fábio Nenebeck, que o seu time está chegando muito longe. Viu? Beleza! A equipe do Fábio Nenebeck ficou com o título. É campeã aqui no Rio Formoso, saiu com o caneco, depois de o William perder o pênalti, o William pegou mal na bola, bateu longe do gol, perdeu o pênalti e a equipe do Fábio Nenebeck, 5 cobranças e aproveitou as 5, saiu com o título, Letícia. Gente, pênaltis bem batidos, eu fiquei ali com a missão de fazer bastidores, então eu fui fazer as imagens. Gente, é uma adrenalina, é uma tensão, a gente vai ficando nervosa, parece que assim, é a gente lá com a bola no pé, jogão, né, Bruno? Foi merecedor, né, o time do Nenebeck, uma bela final, gente. Espero que vocês tenham gostado do nosso trabalho aí. A gente de casa passando frio, o Gafanha está ali batendo queixo, mas a gente tenta sempre levar o melhor trabalho para vocês. Agradecer mais uma vez você, Jorginho, pela participação, pela abertura. Você, Bruno Geladeira e o Gafanhas, sempre presente com a gente. Então, muito obrigada a vocês. Boa noite e bom descanso, Brunão. Boa noite, Letícia. Obrigado pela sua participação aqui. É, parabenizar a equipe do Fábio Nenebeck aqui, que fez um grande espetáculo, assim como a equipe do Raça Ruim. Só que na hora, na batida aqui, né, ganhou quem foi mais competente. Eu acho que pênalti não tem questão de sorte. Ganha quem é mais competente. A equipe não perdeu nenhum pênalti, bateu 5 pênaltis de forma impecável. Sem um pênalti só que eu vi que deu chance pro goleiro André. O restante foi tudo bem batido, tudo sem chance. 5-4 nas cobranças de pênalti. Não errou nenhum, foi 100%. E o William perdeu, né? Infelizmente perdeu, bateu muito embaixo. E a equipe Fábio Nenebeck ganha seu primeiro título aqui no Copa Rio Formoso. Segundo título deles no ano no futebol. É, a equipe do Fábio Nenebeck é uma equipe recente, equipe nova, mas já está chegando nos lugares aí que muitas equipes antigas aí não conseguem chegar.
por exemplo, que no Rio Formoso aqui não é qualquer um que chega aqui, não é qualquer um que ganha. Aqui é bem complicado. E a equipe do que foi dirigida aqui nesse campeonato pelo Banguela conseguiu ganhar. E o Banguela que fez grandes mexidas ali, que no segundo tempo a equipe Fabrino Nenvec conseguiu dominar a equipe do Raça Ruim. Então eu me despeço de cá, Brunão de cá. Mais uma vez, obrigado, Jorginho. Finaliza então pra gente. Então, obrigada, meu povo. É um prazer agradecer a Deus, né, primeiramente. A gente tem que agradecer a eles, senão a gente não estaria aqui fazendo mais esse trabalho, mais essa grande decisão, esse grande jogo. Obrigado, Letícia. É um prazer estar trabalhando do seu lado mais uma vez. Eu te agradeço de coração ao lado do Bruno, ao lado do Luiz, né, popular gafanhoto, ao lado do Gustavinho, que está lá na casa dele, mas também está aqui com a gente, pode ter certeza, porque a torcida dele é para dar tudo certo e deu tudo certo. Agradecer ao Dudu também, popular bochecha, enfim, agradecer a todos, todo Ticão, né, também que faz parte dessa equipe. Que Deus abençoe a cada um de vocês, que Deus abençoe a todos que estão aqui, aqueles que esteve acompanhando pela live, que Deus abençoe a todos. Obrigado, e a gente vai ficando por aqui, né, Bruno? Mais uma vez, mais uma grande decisão, mais um grande jogo. Agradecendo a cada um de vocês. Obrigado, que Deus abençoe. Até a próxima. Valeu, galera.